Todo mundo curte comemorar o seu aniversário. A Sicredi Centro-Leste também. Promoção aniversário premiado Sicredi Centro-Leste 35 anos. Quanto mais usar os produtos da sua cooperativa, mais chances tem de ganhar. São diversos prêmios instantâneos, mais o sorteio de um carro e duas motos zero quilômetro. Promoção válida para associados da Sicredi Centro-Leste. Consulte regulamento na sua unidade de atendimento e participe. Certificado de autorização 06/0025/2016. Sicredi, gente que coopera, cresce. A obra de reconstrução do calçadão da Praia do Centro está quase concluída. No local, a empresa vencedora da licitação já reparou o muro de contenção que havia sido destruído na cheia da lagoa no ano passado e agora realiza o aterramento para a reconstrução do calçamento. Mas nessa semana, nossa equipe gravava uma reportagem próximo ao local quando flagrou um carroceiro levando parte da areia que está armazenada na calçada para a obra. As imagens mostram as marcas deixadas pelo carroceiro pouco tempo depois de carregar a areia e sair do local rapidamente.